filme teve autorização do criador. O link do canal e o link do vídeo estará aqui na descrição, um apenas ótimo um filme para vocês. Olá, me chamo Mayumi, tenho 17 anos e vou contar minha história. Bom, começando pela escola, quando eu estudava na minha antiga escola do segundo ano do ensino médio, eu não tinha nenhum amigo pra conversar. Não sei porquê, pois eu nunca fiz nada pra ninguém naquela época da escola, mas eu tenho certeza que era porque eu era estranha. Mas depois que eu passei, eu entrei na minha escola, que por sinal parece ser bem legal, já que lá podemos dividir dormitório. Bom, é isso que posso contar, fiquem com o filme. Acho que eu cheguei cedo demais. Mas parece que já tem bastante gente. Acho que eu vou ter que perguntar pra aquela menina onde é a diretoria. Ai, coragem, Mayumi. Ei, garota. Moça, é só olhar pra trás. Ah, é só uma pessoa. Vai, pode falar. Então, eu sou nova por aqui e eu queria saber onde é a diretoria desse lugar. Ah, claro, me siga. Muito obrigada por me ajudar. Hã? Olá, Mayumi, certo? Sim, ela mesma. Desejo boas-vindas à senhorita. Obrigada, senhora diretora. Bem, o que a senhorita Mayumi deseja? Eu queria saber o número do meu dormitório. Ah, o número do dormitório. Aguarde um minuto, eu irei olhar. O número do seu dormitório é 58. Muito obrigada, senhora diretora. Será que é aqui? Será que tem mais alguém nesse dormitório? Bom, vou ter que procurar, né? Preciso sair daqui rápido. Eu não vou te machucar, mas o que você tá fazendo aqui? A diretora disse que aqui é o meu dormitório. O que você é? Um vampiro. Inclusive, eu adoraria provar o seu sangue. O seu cheiro tá me deixando maluco. Vamos lá, pequeno. Deixe-me te provar. Por favor, não faça isso. Eu prometo que não vai doer nadinho. Ela tá tão fraca assim? Estranho, ela só perdeu um pouco de sangue. Essa garota colocou um tijolo dentro da mochila, foi?
vim parar aqui? O quê? Quem fez essa marca em mim? Calma, Mayumi. Só esqueci isso, que tá tudo bem. Agora eu preciso tomar um banho. Que tá fazendo? Você tá me provocando. Já não bastava ter provado meu sangue, agora você quer me pegar pela cintura? Você é uma criatura muito pervertida. Inclusive, o seu sangue é delicioso. Para com isso, a gente se conheceu há pouco tempo, eu nem sei seu nome, você já tá assim. Ok, prazer. Meu nome é Akira, eu tenho 19. E você, princesa? Meu nome é Mayumi e eu tenho 17 anos. Deixa de me encarar! Oxi, mas eu só tava te admirando. Não me importa, eu odeio quando ficam me encarando. Vou conhecer a escola. Não é pra você me seguir, tá me ouvindo? Por que eu tô agindo assim? Por que eu me sinto atraído por ela? Estranho. Ai, me desculpa, não era minha intenção. Ei, tá tudo bem, não precisa se preocupar com isso. Hã? Qual é o seu nome? Mayumi, e o seu? Meu nome é Kate. Prazer em conhecer você, Mayumi. Você quer ser minha amiga? É, tá legal. Ah, chupa a bunda! Agora eu tenho uma amiga, menina! Por que você disse que você tem uma amiga, menina, agora? Ai, porque finalmente uma menina aceitou ser minha amiga. Ai, geralmente quando eu peço pra alguém ser minha amiga, de menina, assim, elas me rejeitam, tipo, sempre. Só por conta do meu estilo, sabe? Não sei por que fazem isso, o seu estilo é muito legal. Ai, eu já sabia, eu sempre fui gata. Retiro tudo que eu disse. Hã? Ai, como você ousa? Eu disse pra você não me seguir. Quem é essa gatinha aí, hein? Olha só. Já basta, né, Akira? Que isso? Tá com ciúmes? Eu não tenho ciúmes. Amiga, tá na cara que você tá com ciúmes dele. Não adianta fingir. Tá. Eu tava com um pouco de ciúmes. Hã? E aí, Cat? Oi, Luke. Quer vir comigo passear pelo colégio? Claro, Luke. Depois a gente se vê. Tchau, amiga. Tchau, amiga. Parece que só sobrou a gente. Oh, nem vem, seu pervertido. Finalmente eu voltei pro dormitório. Eu tô morrendo de calor. Eu vou apenas tomar um banho. Você ainda tá acordado? Vampiros não dormem. Ah, é verdade, eu tinha esquecido. O que vocês fazem à noite? A gente fica acordado. O que vamos fazer além disso? Ai, como você é grosso. Aonde você vai? Eu vou lá na cozinha. Eu preciso me alimentar. Posso ir com você?
Ah, claro, vamos. Idiota, não era necessário fazer isso. Poxa, a comida já acabou. Alô, bela adormecida, dá pra acordar, a gente vai se atrasar. Ah! Ai, as minhas costas. Akira? Você ficou magnífica com essa roupa, mas vamos embora. Amiga! Ih, o que foi dessa vez, hein? Eu tô horrível com esse uniforme. Vai, bora pra aula. Bom dia, turma. Bom dia, professor. Hoje é a nossa aula de ciências. Preciso que abrem o livro de ciências da página 205 até a 220. E blá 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 blá. Eu ainda não tô acreditando que o professor passou mais de 10 páginas só hoje. Ai, lembre-se que não tem só hoje. Mas amiga, com quem você tá dividindo o dormitório? Com o Akira. Já shippo, hein? Para com isso, Kate. Ai, amiga, já sabe se acontecer, né? Cala a boca, Kate! Vamos comer logo. Menina, eu não aguento mais escrever. Eu tô exausta. Pra que você veio pra escola então, mulher? E aí, princesa? Vou deixar os dois pombinhas sós, hein? Dona Kitty, não se atreva a me deixar sozinha com esse ridículo. Tu tá com raiva de mim, não é? Eu tô. Por que, princesa? Por que você fica bancando a difícil? Eu sei que você me quer tanto quanto eu quero você. Ora, seu! Não! Não era pra eu ter feito isso! Foi você que pulou em cima de mim. E foi isso que ele fez comigo. Não mete isso no meio não, Cat. Mayumi, eu andei bem... Uau, que bela vista. Pode falar. Eu andei pensando e eu queria saber se você gostaria de ir comigo numa festa, comigo e com os meus amigos. Mas a diretora não deixa ninguém sair. Eu já conversei com ela e ela autorizou. Ah, então se é assim, eu vou. Que horas? Será hoje à noite. Fechado, então. Nossa, Céus, pra que eu fui concordar em sair? Já tô arrependida. Ele tá demorando tanto. E aí, vamos? Claro. Então era isso a festa?
tédio, viu? Será que a gente deve beber? Bom, provar algo novo não faz mal, né? Aí eu vou lá pegar as bebidas pra gente. É, claro. Você tá maluca? Enlouqueceu de vez? Mayumi... Mayumi! Espera! Mayumi. Você sabe que foi ela que me beijou, né? Claro, eu só vim conversar com os céus pra esfriar a cabeça. Mayumi, eu queria te perguntar uma coisa. O quê? Você aceita ser a minha namorada? Mas é claro que eu aceito. Aceito também. Outro gente daqui do canal. Beijo!